Hello, my friends! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Este vídeo vou-vos trazer Another. Não sei porquê, mas assim que vi Another, lembrei-me do Oldboy. Lembram-se? Eu trouxe o Oldboy. Mas não sei porquê é que me lembrou disso. Talvez seja pela qualidade gráfica. Não interessa. Sejam muito bem-vindos à Pausa Indie. Eu não estou a gravar com câmera porque, vocês não sabem, eu tenho estado doente, então não estou nas minhas melhores condições para estar direito aqui na cadeira e etc, para a câmera, e vocês não perdiam nada. Ela acordou, there's a farmer's market in the plaza today. What time is now? Que tempo? Já estremi sua... Curto bem estes gráficos. Vou usar isto, estou a jogar com o comando. E carregamos no X. Muzi! Muzi is a wooden eagle that's been with Returner since he was a small child. Muzi can take Returner anywhere. Ok, é tipo um time travel. Há to jump. Double jump. Muito bem. Vamos ter com Muzi. Hurry up, please. É tipo esta imagem que me fez lembrar o Oldboy. Não sei porquê. I love these graphics, man. Isto é um jogo de puzzles. Estava tudo como devia de ser, não era? But... desapareceram. What happened? Where is everyone? There seems to be something shining there. Go grab the key. Vamos ser os super-heróis. There's a voice behind the gate. It seems that someone is calling my name. This looks like a key. I should go and check. Adoro quando os jogos explicam o mesmo tudo. Vai que me peça de um puzzle qualquer. Como é que eu faço para ir buscar? Nada. Tenho que ir lá. Press to open with the key. Vamos para outra dimensão. What the hell is going on, man? What happened just now? How did it get home? Ok, isto é o que? É mais uma demo do PT? Find yourself. Find myself? É o que eu ando a tentar fazer a minha vida toda. There's a lot of confusion in my mind. Many strange things happen in the plaza. We need to go back and see what's going on. Bora lá. A personagem é bem da fofinha. What the hell? Muzi? I can feel that Muzi is still here, but I can feel its presence. Vamos aqui buscar aquela chave. Ok, já começam os puzzles. This plaza seems to have fallen into ruin, but the key gates are still there. Didn't see a single person on my way. It feels like a ghost town. I have a strange feeling that I must know what lies on the other side of the gate. Tenho que ocupar isto. Don't touch the laser. Acho que eu percebi isso. When the laser pressure switch to the blue, turn off. Turn off. Temos que vir aqui. Buscar esta cena toda. After getting the key, return will be able to open the gate and travel these two worlds ripped. Olha. It's my angel! Who are you? I don't feel right. Press B. What did I do? This is illusion. Didn't make it happen. In the light world, Returner can create illusions. He can create position, will change
in the shadow world. The number of bars is a poor left corner, and the number of illusions can be created. Are you helping me? Ok. Então já está, ou não? Isto já está. Can't create another solution for distant stars. Mysterious pointing. Jump toward while the star position. Wait. She's gone. Então será que eu posso saltar por cima dela? Não. Era só para o laser. Ok. Está certo. Intriguing! What the hell, man? Então agora aquilo fica a estátua. Oh my god, que quebra-cabeças! In the shadow world, we'll form a stone illusion that can be used as a platform. The purple stone and the vine. In the environment, different shapes in the two worlds determine whether. In the shadow world, unstable box will be broken. Unstable will not. Então, se eu quiser mudar as coisas como elas são, eu venho aqui e mudo. Oh my god! No freaking way, man. Já desliguei isto. E aqui também já desliguei isto. Vim aqui buscar o puzzle. I think it's starting to understood, but I need to get out of here soon. After memory fragment, music will reappear. Shadow world. I will need to reach music before the next level. Fogo, que jogo mais complexo. Gostei. Let's get out of here. Já temos uma peça do puzzle. The world seems broken. Everyone was disappeared. Except for me. And the mysterious girl. And the mysterious girl. I don't know what happened. But I got this puzzle piece. Some memories that don't belong to me have somehow imprinted themselves on my mind. This may take me to the answer. Very nice! In the shadow world, we survive not support blocks. Objects will fall through. Let's place a new platform under it. Each return of special actions will display it in the upper left corner. Pressing to mine the most recent. Ok, então isto já estamos por conta própria, não é? Mas é certo. Daquilo fica parado. Eu aqui não consigo. Consigo. Ok. Temos isto aqui. Esta não dá para mexer. Am I correct? Fogo, uma cena tão simples, mano. Tu fazes assim. Tão simples não é bem assim. Porque eu vou precisar. Mas também é para aqui. Porque aquilo vai partir. Eu vou precisar de passar lá para dentro. Só consigo fazer isto. Isto vai partir aqui. Isto fica ali. Mas agora vem aquela parte em que eu não consigo passar ali por cima. E agora como é que eu passo? Aquilo fica ali em cima. E tal, choca aqui.
Isto é tão fácil. Compliquei tudo. Esqueci-me. Esqueci-me que dava para fazer isto. Que estupidez, mano. Esqueci-me que dava para pô-la no ar. Que parvoíce minha. Ok, temos a segunda peça do puzzle. Vamos à terceira. Isso é mesmo burro. Esqueci-me que podia fazer aquilo no ar. In order to move a box, you will need to be able to stand next to the first. Let's build a platform. O que eu estava a pensar é como se fosse uma espécie de caixa. Estão a perceber? Ela caía. Nós aqui vamos precisar de duas caixas, aliás. Uma pipiscar a chave. Estão a perceber o que eu estou a dizer? Isso vai ter que ser assim. Esta, como é a única coisa que eu posso fazer, tem que ser isto. E nós vamos precisar de duas caixas. Deixa eu apanhar aqui este diamante. Que é uma para subir e outra para ficar ali no laser. Porque assim que fica no laser, nós não conseguimos fazer nada. E esta caixa, como é descartável, vai ter que ficar no laser. Aqui. Isso. Já temos a chave. Ok, vou precisar desta para sair. E também para vir aqui por cima. Pronto. Isso estamos... estamos conversados. Agora falta uma coisa. Este lado. Nós temos esta caixa em que nós não conseguimos mexer nela a não ser que esteja aqui algo. Eu só posso usar uma cópia de mim. E eu posso pôr aqui algo. Isto vai desaparecer. Mas no entanto vai crescer aqui esta cena. Né? Eu posso empurrá-la. Ela vai ter aqui. Aqui em cima. Mas aqui em cima eu já não consigo fazer mais nada com ela. Como raio que eu vou tapar aquela treta ali? Está bloqueado. Oh mano, fuck you. Treta, mano. Uau. Ia haver um botão para mudar de nome. Oh my god, isso não é tão simples, mano. Eu não consigo adaptar o jogo. Hint, after blocking your turn off a laser, you'll be able to place an illusion safely. Well, push the box. O que é que está aqui a dizer já? Bubble brush, switch, press light, whirl, related bubble and start to emit. O que é que eu faço com o bubble? Ok. E agora como é que eu vou recuperar a chave? Como é que eu vou lá buscar aquilo? Como é que eu tapo o laser? Esta caixa só posso movê-la para este lado. Tenho duas cenas para fazer. E como é que eu vou lá buscar aquilo? Como é que eu vou tapar aquele laser ali? Já sei. Agora preciso pôr duas. Duas cenas. Move to the gate. Tá bom, mano. If the bubble pressure switch is not held down, the bubble switch of the world will fire a deadly red bubble. Ok. Tu como é que queres que eu use isso? Ah. Vou esperar aí um bocado. Thank you.
fazer aqui qualquer coisa. Sério, por causa daquilo vim cá por esta porcaria. Tretas, mano. Não me preparo. Mas eu posso pôr um aqui. Aquilo vai ter ali. Posso pôr um aqui. Vai ali estar um. De qualquer forma. Então, mano. Já tá. 2.0 version. Posso buscar isto? Did it! Acho que se falta mais um. Ou mais um. A stone statue can provide a solid ground. Meu Deus! Cena do mal, estes puzzles da treta. Bing. Go to the lever switch. Push the box to the target position. What the hell, man? Push the indicator box in the target position. There's a position. Aia, man, tá cheio de cena. The cargo pad is composed of the cargo drop indicator the box switch when the lever switch is turned on the cargo drop. Oh my god. Oh my god. Ah, goodness! Ainda dá para empurrar isto. Afinal, acho que não é muito difícil. Agarro-te aqui. Agora tenho que fazer isto aqui, man. Está-se bem? Só tenho uma ilusão. Yeah. Ok. Got one illusion in my mind. I got one illusion. And I'm so smarty that I can deny it. Ok, vamos à última piece of puzzles. O último nível foi o mais fácil. Impressionante, mano. Foscas. We did it! The world is the memory, the same as behind the gate. It is connected with us. If this world is what you created, then you must know something. The appropriate illusion is possible, serve multiple purposes. Estas pistas são do caraças. Bem, pessoal, conseguimos! Passamos a primeira, o primeiro mundo! Yay!
sabe muito esforço. Os puzzles são muito fixe. Curti bastante o jogo, espero que vocês também tenham curtido. Se curtiram o jogo, ao vídeo, ao eu, ao coisa e tal, deixem o vosso like, subscrevam o canal se ainda não forem. Já batemos os 1000 inscritos. E se não conheces o giveaway que está a decorrer, o link está aí na descrição. Participa no giveaway 7 dias para morrer, 7 days to die. Um jogo muito popular, muito fixe para jogares online. Por isso, dá uma olhadela se estiveres interessado, concorre. Já sabem, um grande abraço, fiquem bem e um bom fim de semana.